Fala, meus anjos, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem. E aí, preparados para as dicas dessa semana? Se você é fã de Friends, assim como eu, então olha, a gente tem muita coisa do que esperar agora dessa última semana de maio. Por quê? Vocês querem saber por quê? Eu vou falar o porquê. So no one told you like was, so be this way. A HBO Max estreia no dia 27 de maio, essa semana, o especial Friends Reunion, que traz todos os amigos juntinhos, unidos, reunidinhos assim, ó. Pra quê? Pra relembrar os melhores momentos da série. Lembrando que a plataforma da HBO chega aqui no Brasil em junho de 2021. Então, vamos sentar no nosso sofazinho pra assistir Friends? Cruella de Vil, Cruella de Vil. Cruella da Disney chega ao Disney Plus no dia 28 de maio. Emma Stone é Cruella no filme live action dos primeiros dias de rebeldia de uma das vilãs mais notórias e icônicas do cinema e na moda na década de 70 em Londres, em meio à revolução do punk rock. Lembrando que os assinantes do Disney Plus terão primeiro acesso ao filme por um preço de R$69,90 e por tempo limitado. E ah, o filme também vai estrear aqui nos cinemas do Brasil. Mas se for no cinema, use máscara, se proteja, use bastante álcool gel e divirtam-se. Agora, os fãs de Lucifer estão com motivos de sobra para comemorar. A parte 2 da quinta temporada chega essa semana na Netflix. No dia 28 de maio, vamos descobrir o que acontece depois que Deus resolve dar uma passadinha aqui e descer aqui na Terra para apaziguar o quê? Para apaziguar o confronto épico entre Lúcifer e Miguel, seu irmão gêmeo. E aí? O que será que vai acontecer dessa batalha, hein? E esse foi o nosso Drops Art Review da semana. Então, não deixem de seguir a gente aqui no nosso Instagram e também na nossa página do YouTube. E vocês já sabem, qualquer dúvida sobre essas ou outras notícias, é só vocês entrarem no nosso site artview.com.br. Meus anjos, até semana que vem. Um beijo. Tchau!